Eu sou a Gisela e o Fernando aqui do canal Sonho e Destino. Onde ficar em Hong Kong e onde se hospedar? Teixeira Duarte é um dos maiores grupos empresariais de Portugal. A KALUANAH nasceu de um sonho. Pessoal do AERO, tudo bem? Your airplane. Okay. Que legal, cara. E ela é uma semi-automática. Sejam muito bem-vindos ao curso básico de fotografia de aves do Pílula Verde. Nós somos Nômades Digitais. Olá, tudo bem? Gostou dessa dica? We'll be right back.